Não se esqueça de se inscrever no canal aqui embaixo e ativar o sininho para receber as notificações. Agora, pro vídeo. Se os Pokémon lendários eles são encarnações de coisas importantes para o universo, como por exemplo, o tempo, o espaço, a antimatéria, ou então, o sol, a lua, o ultra espaço, eles podem ter uma versão Shiny? Como é que funciona essa lógica de o Pokémon em si, sendo uma coisa muito representante e importante para o espaço, tem uma versão dele que sofreu uma mutação genética? Eles não são únicos? É muito mais profundo do que só um ele pode ter Shiny como? E hoje a gente vai explicar exatamente como você consegue ter um Pokémon lendário Shiny. Pokémon Shiny são basicamente uma versão de um Pokémon com uma coloração diferente. Os Pokémon normais, não o tipo, Pokémon normais e comuns no mundo Pokémon, eles podem ter uma variação genética conforme eles vão nascendo. Eles criam versões Shinies com variações genéticas. Que nem no mundo real a gente tem variações genéticas, como por exemplo o albinismo, que deixa alguns animais, tipo esse rato que ficou branco, de olhos vermelhos. Assim, variações genéticas são normais quando a gente fala de seres vivos. Quando a gente tá falando de deuses, um representante do tempo e um do espaço, como é que um deles pode ter a versão Shiny? Eles não eram pra ser únicos? Bom, não é bem ter uma versão Shiny, e sim ser uma versão Shiny de acordo com uma outra coisa antes dele nascer. O que eu quero dizer? Existe um multiverso no mundo Pokémon. Isso muita gente já imaginava. Afinal, existem diferentes jogos onde acontecem coisas completamente diferentes, mas que são histórias que teoricamente são simultâneas, mas ao mesmo tempo não são no mesmo universo. Porque existem Pokémon em um lado, mas que não aparecem no outro, mas que aparecem de novo. A gente vai chegar lá em algum dia. Mas hoje a gente vai explicar os Shinies. Nós vamos explicar a teoria do multiverso e como ela existe. E eu não tô falando exclusivamente do mundo Pokémon. Existem diferentes níveis de multiverso de acordo com teorias físicas, e com elas a gente também pode ter um pouquinho a lógica que funciona no mundo Pokémon, já que a gente pode pegar a nossa coisa, nosso multiverso, e aplicar algumas coisas, alguns detalhes no universo dos jogos. Porque por mais que pareça, o mundo Pokémon ele tem muito mais conexão com o mundo real do que você imagina. E ainda mais ao nível 1 de multiverso de Max Tegmark, que a gente vai usar como base para explicar isso no vídeo de hoje. A Game Freak, por mais que as pessoas falem mal, ela busca inspirações muito claras, ela busca inspirações lógicas para quando ela se aplica no mundo Pokémon. Elas são bem fundadas em algumas coisas que no nosso mundo a gente já viu, já aprendeu, já estudou, já conhece. Você pode falar tudo o que quiser sobre Game Freak, mas uma coisa que você nunca pode reclamar é que ela cria pokémons ruins. Todo pokémon dela, recentemente, é baseado em várias coisas e puxa várias inspirações muito boas pro seu design. E o seu universo não é diferente. Mas explicando rapidamente e resumidamente, então físicos não me matem, o universo e como ele aconteceu. Na era da inflação cósmica, o momento onde teve a explosão que deu origem ao universo, a explosão ela tem um limite, mas ela tende ao infinito e continuar crescendo, porque não existe um fim para aonde ela está crescendo. Basicamente o que eu quero dizer é isso, ela continua expandindo em algum lugar, em algum espaço. Afinal, esse espaço sideral que a gente conhece, ele cresce num outro espaço. Mas, e aí, qual é a diferença entre esse espaço sideral que a gente conhece, nesse universo observável, e no espaço além, que a gente nunca viu? Essa diferenciação é o que dá espaço para acreditar que o espaço além é infinito. E eu juro que isso vai chegar na pergunta do vídeo. Porque no mundo Pokémon, a gente pode pegar uma analogia que ajuda muito a gente entender e que vai fazer muito mais sentido quando eu falar. No mundo Pokémon existe o espaço sideral, o espaço onde astronautas passaram para chegar à Lua, onde existem os satélites naturais e não naturais. E também no mundo Pokémon existe um outro espaço que ajuda a simplificar e exemplificar tudo o que a gente tá dizendo, o Ultra Espaço. A forma que os jogos fizeram de deixar dois nomes separados para essas duas coisas ajuda a gente a entender muito bem o que eles estão querendo demonstrar pra gente. No Ultra Espaço é onde a gente vai, junto de Solgaleos e Lunalas, se locomover pelo multiverso e chegar em outros lugares que também são parecidos com o nosso universo. Afinal, todos eles foram criados pelo mesmo deus Arceus. Mas passando por esses espaços, a gente consegue ver algumas peculiaridades, vamos chamar assim. Nos próprios jogos de UltraSun e Ultramon, isso é mostrado pra gente de uma forma bem simples. Quando a gente entra em um desses portais, você pode cair num outro mundo, num outro universo, onde existem também Pokémon. Lá, tudo segue as mesmas regras e leis físicas do nosso universo. Afinal, quando você entrou nesse outro universo, você entrou em um outro universo igual ao nosso. Vamos chamar, por exemplo, esse universo de universo Z. E a gente tá agora jogando o universo Y.
A lógica dos dois são as mesmas. Ambos possuem espaço, tempo, ultraespaço, gravidade, a velocidade da luz, etc. E daí que nós chegamos ao multiverso básico. Ali, provavelmente, a raça humana também existiu e criou uma sociedade. Provavelmente chegou a ter as mesmas coisas do que nas outras, mas que em algum momento aconteceu algo diferente. E o mundo das Ultra Beasts são o melhor exemplo para poder mostrar a vocês que todo o universo funciona exatamente igual. Esses universos, eles exploram situações completamente devastosas, completamente diferentes, onde a gente está comentando um vídeo aqui sobre o que pode ter dado errado nesses Ultra Spaces. Mas uma coisa que é constante em todos são as leis da física. Eles seguem a sua própria história, mas ao mesmo tempo eles seguem as mesmas leis básicas. Como por exemplo, no final de Ultrassom e Ultramon, a gente conhece a Rainbow Rocket, que vieram de regiões onde eles acabaram como vilões, ganhando a história. Dá pra perceber que todos esses universos têm o seu próprio Pokémon lendário, e de lá eles trouxeram o Pokémon lendário deles pra batalhar. Aqui nesse universo onde a gente tá, nos jogos de Ultrassom e Ultramon, por exemplo, você tem o seu lendário, e você também pode encontrar um treinador usando o lendário dele, porque o seu Groundon é daqui, o Groundon dele é de lá. Cada universo desse multiverso inteiro foi feito por Arceus. Se é um só ou se são vários Arceus, isso entra numa outra questão filosófica que a gente não vai falar sobre isso nesse vídeo. Mas voltando, nesse multiverso todos tiveram as mesmas histórias, talvez com algumas pequenas diferenciações, como por exemplo, nesses dois universos. Cada um dele teve a mesma criação, a mesma história, mas o Groundon nesse aqui foi criado e ficou vermelho, porque ele usava mais magma do que outra coisa, e nesse aqui ele acabou sendo a forma Shiny, que a gente conhece como esse Groundon amarelo. Nesse caso aqui, ele pode ter sido construído à base de mais enxofre do que a gente está acostumado, e por isso ele ficou amarelo. E aqui vem uma propaganda. Na nossa série do Pokémon Mitologia, a gente explica todas as formas Shiny de todos os lendários. Então se você quer entender por que algum lendário é de uma cor específica, bom, lá a gente fala exatamente a lógica por trás dele. Já que Shinies não afetam em nada além de uma coloração básica do Pokémon, não quer dizer nada demais um Shiny ter uma forma, coloração diferente. O tempo ele ser mais esverdeado no universo onde o Dialga é Shiny não muda em nada. Porque a gente também, como humano, a gente nem o tempo vê. Então não muda nada de verdade um Pokémon lendário ou mítico ser Shiny. E esse não é o tipo de multiverso que você está acostumado a ver. Você vê em outras séries, por exemplo, de quadrinhos, onde acontecem coisas completamente diferentes. E esse não é o nível 1 de multiverso. Nível 1 de multiverso é onde todos os universos dentro do ultra espaço seguem a mesma lógica. E é por isso que pode existir lendário Shiny. Quando você encontra um, esse lendário Shiny era o desse universo. Quando ele nasceu e foi criado, ele sempre foi assim. É porque você, como jogador dos jogos, consegue olhar para dentro do jogo com o olhar de alguém fora do universo. Pro seu personagem, para aquele treinador que encontrou o Giratina Shiny, para ele, aquele Giratina é o Giratina normal no universo dele. Ele sempre foi assim, só você não sabia. Não você. Você é o jogador. Ele não sabia que o Shiny, que aquilo de Shiny lendário existia. Obviamente, por ser um jogo, você sabe, você que tá jogando sabe da forma normal daquele Pokémon. Você, quando pergunta como pode existir um lendário Shiny, você tá fazendo uma pergunta mais filosófica, olhando de fora, do que uma pergunta de dentro do universo. Dentro daquele universo, não é um Shiny, ele é um normal. Porque Arceus, quando criou cada um dos universos, ele tinha uma chance de vir Shiny. Como eu disse, existe constantes de todas as criações de Arceus, as mesmas leis, gravidade, tempo, espaço, todas elas existem em todos os universos. E o Pokémon ter uma chance de vir Shiny é uma dessas constantes que Arceus conseguiu aplicar ao mundo. Se ele fez com que existisse a chance de vir Shiny, isso também é uma lei básica do multiverso de Pokémon. Existe também uma coisa engraçada. Existe a probabilidade de você ser o treinador do universo 2696, onde todos os lendários dele são Shinies, porque existe a probabilidade disso acontecer. A probabilidade é de 0,00998876931%, ou de 1 em 663.552. É improvável, mas não é impossível, já que existir Shiny é uma lei básica do multiverso Pokémon.